A equipe já vem com o Zamor, tem Viola atrás do ataque do Vasco da Gama, driblou primeiro, rolou a bola, Juninho Paulista colocou, bateu na defesa, mandou Romário guardar, é campeão! Gol! É do Vasco, é do milagre, é na vitória, é na raça, é o rei Romário, é o quarto gol, é de virada, é inacreditável, eu quero ouvir o hino do Vasco campeão! A torcida do Vasco canta o hino. E o Alício Pena Júnior pede a bola. O clube de regatas Vasco da Gama está rebaixado para a Série B do futebol brasileiro. 2 para o Vitória, 0 para o Vasco. Agora cabe ao Vasco levantar a cabeça, se organizar e pensar o que pode fazer de 2009 um ano de reabilitação. Para devolver a torcida do Vasco a grandeza que o clube tem, que o time tem. Os repórteres da Globo. Edmundo pediu a camisa. Edmundo. E pela primeira vez como goleiro. Jonathan no cruzamento, a cabeçada no canto, Edmundo. Edmundo fazendo a defesa. Na verdade, a cabeçada foi no meio do gol. E a fita, Rodrigo Martins Sindra, fim de jogo. É muito sofrimento, né, Edmundo? Pô, a gente é roubado tudo quanto é lugar, cara. A gente não merece isso não, cara. A gente chega aqui e treina todo dia, de manhã e de tarde. Pô, isso é muito humilhante pra mim, cara. Como é que você tá se sentindo nesse momento, Edmundo? Não, nada. Tô feliz só, não tô chorando de tristeza, não. Eu tô chorando porque a gente tem uma torcida que, pô, que gosta do time. Mas a gente não tem mais ajuda de ninguém. É humilhante demais. Eu não preciso disso não, cara. Eu não preciso disso não. De dentro do campo o cara ficar debochando da gente. É muito humilhante. Mas a situação da maneira como o Eurico reage quando é criticado por alguém. A verdade é que ele não aceita que as pessoas façam nenhum tipo de observação negativa. As coisas que ele próprio tem responsabilidade. E tem. Seja digno, presidente. Assuma publicamente que o senhor é o responsável pelo que está acontecendo com o Vasco. Porque quando o presidente era o Roberto Dinamite, o senhor, na época, acertadamente, veio a público e disse isso. Que o Vasco estava sendo destruído. E agora, presidente, o que dizer depois de 6-0? Da pior goleada da história do Vasco, de um clube que é tetracampeão brasileiro, que tem milhões de torcedores do Brasil afora e mundo afora. Tá, o que o senhor acha de errado, tenha para vir a público e assumir a responsabilidade por essa coisa patética que é essa campanha do Vasco no Campeonato Brasileiro. Ao ouvinte da Rádio Globo que me conhece já há 13 anos, quase, e que eu, com muito orgulho, empenho esse microfone, eu peço as minhas mais sinceras desculpas. Eu nunca me senti tão afrontado a desafiar o meu lado emocional como eu fui agora. Se cometi exageros, faço aqui um meia-culpa. Mas peço a todos que entendam que eu estou aqui falando pelo e para o torcedor do Vasco, que deve estar absurdamente indignado com tudo que está vivendo, vivenciando, acompanhando na instituição que tanto amo. Que tanto aprendeu a amar. A dificuldade, a dureza desse momento para o torcedor do Vasco da Gama. Aqui, da nossa posição de falar o maior ídolo da história do clube,
o choro compulsivo do Pedrinho,